Pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora fazer um money glitch massivo, semi-solo, de duplicar qualquer carro? Bora lá então, pessoal. Eu falei semi-solo porque esse glitch você vai precisar da ajuda de um amigo por pouco tempo, é bem rápido mesmo. E quando você for fazer a duplicação, você vai estar sozinho na sessão e vai ficar duplicando quantos carros você quiser. Você precisa ter uma garagem executiva com algumas vagas vazias, aonde entrarão os carros que você vai duplicar. Depois você vai na oficina e faz qualquer modificação no veículo. Para conseguir vaga vazia aqui, como eu não tinha, eu peguei alguns carros de rua, coloquei dentro da garagem executiva, depois levo ele lá fora e destruo eles. Automaticamente fica vaga vazia aqui. Eu preciso ainda ter um bunker. Dentro do bunker ter um com e dentro do com um carro gratuito que será substituído pelo carro duplicado. Meu amigo que vai me ajudar nesse glitch é o Kelso. Muito obrigado pela ajuda, Kelso. Ele precisa ter um bunker também. Não precisa ser o mesmo que o meu, precisa ter um bunker e um com, um centro de operações móvel. Meu amigo me convidou para o bunker dele. Assim eu cheguei mais rápido no meu bunker, porque nós temos o mesmo bunker, mas não precisa ser o mesmo. Agora eu vou ligar para o mecânico e vou solicitar um carro gratuito ou uma moto Fágil ou um veículo que você não queira mais de qualquer garagem que eu vou colocar dentro do meu com. Glitch fácil, fácil, funcionando. Aproveitem. Eu aproveito e já peço para vocês like no vídeo, pessoal. Like de vocês ajuda muito na divulgação do canal. Muito obrigado mesmo. E quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí e ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Se inscrevam também no canal secundário Hunters Clan 2. Link do canal secundário na descrição desse vídeo. Amanhã tem 4 horas de live, a partir das 8 horas da noite até a meia-noite no canal secundário. Então se inscreve lá e ative o sininho para receber as notificações da live e não perder nenhuma. Amanhã, então, venha jogar comigo na live para fazer dinheiro, ganhar RP, upar sua conta e se divertir muito. Vou colocar esse carro gratuito dentro do meu com. Depois, pessoal, assim que eu entrar no carro com ele dentro do com, eu vou apertar o botão Options e segurar. Aí, rapidamente, eu vou apertar o acelerador, que é o R2, aperto e solto o Options, bem rápido, ok? Vou entrar com ele no com. Automaticamente eu saio do carro, vou voltar para o carro. Já vou apertar o botão Options e segurar. Triângulo para entrar no carro. Options, seguro. Agora eu vou apertar R2 e soltar o Options. Aperta e solta o R2 também. É aperta e solta tanto R2 como Options. Vou em serviços, tá bugado, perfeito, tá apagado aqui jogar serviço. Vou em kit criminal. Agora eu vou acessar propriedades. Aqui posso ir em qualquer um, vou em garagem e vou clicar na internet aqui em cima. Vou novamente na internet. Agora vou na Warstock, no centro de operações móvel e vou trocar a cor. Pode ser qualquer cor. Renovar. Em seguida, coloco o cursor em cima de comprar, aperto Options e seguro. Rapidamente, aperto X e solto Options. Vai dar essa bugada. GTA Online. Em opções, eu não consigo cometer suicídio, tá apagado. Então eu entro no kit criminal, dou bolinha para sair, volto em opções e agora já posso cometer suicídio. Olha que moleza, pessoal. Por isso que eu digo: glitch fácil, fácil, funcionando. Aproveitem. Eu vou pedir para o meu amigo Kelso me mandar um convite para o bunker dele. Eu vou aparecer aqui nas docas. Puxo o celular e aceito o convite do meu amigo. Meu amigo vai ficar próximo da traseira do com dele. Logo que eu aparecer lá, ele vai entrar no com e vai clicar para entrar com amigos e membros do comando próximo.
Agora ele vai entrar no com e vai clicar para entrar junto comigo. Para mim vai dar uma tela preta quase que infinitamente, vai ficar carregando, carregando, carregando. Meu amigo, vai sair do com, depois vai sair do bunker, vai até próximo do meu main bank, o long bank, vai solicitar o com dele, vai levar o com próximo do meu main bank e depois vai sair da sessão. Quando ele sair da sessão, a minha tela preta vai sair, vai dar uma piscada, eu vou aparecer fora do meu bunker e depois eu vou aparecer na frente do meu long bank ou main bank. Olha que demais, pessoal, meu amigo saiu da sessão, dessa tela preta, e a partir daqui, logo que eu aparecer, eu faço a duplicação massiva sozinho, sem precisar mais da ajuda do amigo. Muito obrigado, Kelcio, tamo junto. Tô pegando a arma nova para mostrar para vocês, que é depois da atualização, o glitch está funcionando. Vou chamar o centro de operações móvel e agora eu vou ligar para o mecânico e solicitar o veículo que eu quero duplicar. Eu vou solicitar a Slam Van da Arena War, porque ela vale aproximadamente 1 milhão e 800 mil dólares. Mas você pode também duplicar o Allegi Retro personalizado, que vale as cópias 1 milhão. Quase 1 milhão. Como o glitch é massivo, eu sugiro apenas esses dois veículos, porque veículo super não dá para vender as cópias. Vou entrar com esse carro aqui no com, confirmo a substituição. Nessa localização que eu estou, já vai dar uma tela preta e eu vou aparecer já com o carro duplicado. Se aparecesse a cutscene para você e desse uma bugada, aí você apertava o menu interativo, cometia suicídio, você ia aparecer fora do com e o carro duplicado ia estar fora do com também. Agora, é só pegar o carro que está duplicado e entrar com ele na garagem executiva onde tem vaga vazia. Chegando na garagem executiva, eu vou comprar um carro gratuito e colocar dentro do meu com. Já compro agora para ganhar tempo. Já explico para vocês o porquê. Entro no carro, depois de fazer a compra, seta para a direita para ir na oficina, faço qualquer modificação no veículo. Normalmente trocar a placa é mais barato, mas aqui não dá para trocar a placa. E agora já vou duplicar esse carro novamente, saio com ele para o térreo. Levo ele até o com. Novamente, vou colocar a seta para a direita, recebo o alerta que o com está cheio, confirmo. Vai dar tela preta e eu vou aparecer mais uma vez já com o carro duplicado do lado de fora, pessoal. Lembrando, se para você, quando você entrar no com, aparecer a cutscene, depois aparecer uma tela bugada, você aperta o menu interativo, quando der, e vai cometer suicídio. Aí você aparece fora do com e o carro duplicado também. Confirma a substituição. Olha que moleza, pessoal. Mais um carro duplicado super rápido, super fácil. Agora, atenção. Você só pode entrar na garagem executiva depois que receber a mensagem de entrega do carro que você comprou. É a cada 2 minutos, pessoal. Chegou, posso entrar. Você precisa esperar receber essa mensagem de entrega, porque se você entrar dentro da garagem antes de receber a mensagem, ele volta a ser o carro gratuito. Compro um carro gratuito, coloco lá no com e assim por diante. Vou na garagem executiva, faço qualquer modificação no veículo e pronto, pessoal. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do glitch do vídeo. Like no vídeo, muito obrigado por terem assistido, um grande abraço para vocês e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein? Nine.